Seja muito bem-vindo a mais um programa Saúde Sobre a Mesa. O programa de hoje trouxe uma receita muito saborosa, que é tomate recheado. Mas o tomate recheado que vamos fazer aqui hoje é um tomate um pouco diferente. É um tomate saudável, com um recheio vegetal, à base de tofu. Eu tenho certeza que você e sua família vão gostar. Vamos então aos ingredientes? Bom, primeiramente nós vamos colocar aqui no nosso liquidificador o tofu, tá? O tofu, para você que não sabe, é um queijo de origem totalmente vegetal. Na verdade, ele não é um queijo, ele é parecido com um queijo. Ele não é considerado queijo, mas ele lembra muito a textura da ricota, do queijo Minas Frescal, só que mais saudável, por ter um teor de gordura bem reduzido e ser bem menos calórico. Então, olha só, eu limpei previamente todos os tomates, tá vendo? Eu tirei aquela parte de dentro da sementinha, lavei, higienizei o tomate e tirei aquela parte interna, que são as divisões do tomate, geralmente são 4 divisões, e as sementes. E esse recheio do tomate que sobrou, nós colocamos aqui, olha, e nós vamos bater junto com esse tofu. Todas as sobrinhas. A tampinha do tomate, as sementinhas, tudinho. A tampinha, quando você for aproveitar, você tira aquele miolinho, tá? E vamos bater então esse tomate com esse tofu. Pronto, nosso tofu já está pronto. E agora, nós vamos preparar o recheio dos tomates. Vamos despejar, olha a textura que ele fica. Fica como se fosse um creme, tá vendo? Fica rosinha por conta do tomate que nós batemos, tá? Vamos despejar aqui. Vamos misturar agora esses outros ingredientes, que seriam os tomates secos. Eu não sei se você costuma utilizar tomate na sua casa, tomate seco, mas ele tem uma vantagem e uma desvantagem. A vantagem do tomate seco, por exemplo, quando você quer consumir alguma vitamina, ou por exemplo, licopeno, que o tomate é rico em licopeno. Quando você utiliza o tomate seco, você consome uma quantidade muito maior. Por quê? Porque quando o tomate ele seca, ele é desidratado, ele fica menorzinho. Então é muito fácil, por exemplo, você comer 4, 5 pedaços de tomate seco. E é como se eu estivesse comendo 4, 5 pedaços de tomate quase inteiro. E no tomate normal, a fruta normal, você não consegue comer isso, 2, 3 tomates. E quando o tomate é seco, você consegue. Então a quantidade consumida de substâncias, de vitaminas no tomate seco é muito maior em relação ao consumo do tomate normal, quando fruta. Por outro lado, geralmente o tomate seco ele vem numa quantidade de gordura muito grande, né? Porque ele é desidratado e depois ele é mantido dentro de um óleo para ele não estragar. É por isso que eu aconselho que na sua casa, quando você quiser consumir tomates secos, que você dê preferência para fazer esse tomate na sua casa, secar ele no forno em temperaturas bem baixas, porque aí você vai estar consumindo um tomate de valor agregado nele, mas sem aquela quantidade imensa de gordura em que ele é acondicionado, tá? Bom, aqui eu vou colocar o cheiro verde. Azeite de oliva. O
um pouquinho de orégano e azeitonas. Vamos misturar. Aqui você não precisa colocar sal, porque a azeitona já tem o sal, tá? Vamos rechear os nossos tomates. Você vai distribuir essa quantidade um pouquinho em cada tomate, tá? O tomate italiano é um tomate difícil de você conseguir rechear, porque ele é um tomate fininho, magrinho e alto. Mas os outros tipos de tomate, o carmim, por exemplo, é um tomate mais fácil, porque ele é um tomate mais gordinho e mais fácil de você conseguir preencher a parte interna dele com recheio. Essa receita, ela é uma receita que tem uma aparência muito bonita. Então, quando você for receber alguns amigos na sua casa, que você quiser impressionar alguém com a sua habilidade culinária, esses tomates é uma ótima receita. Pronto. Prontinho. Agora, eu vou misturar o sal aqui nesse tofu. Por que que eu tô misturando o sal por último? Porque quando você coloca o sal no tofu, ele tem a tendência de deixar ele um pouquinho aguado. E se você mistura o sal por último, ele mantém a consistência daqui do creme ainda firme, um pouco ainda consistente. Bom, misturei. Agora nós vamos completar esses tomates com creme de tofu. Se durante o período em que ele estiver no forno, você perceber que o tofu ele assentou e ele entrou dentro dos buraquinhos que ficam lá dentro com o tomate seco, você pode preencher novamente com o creme de tofu, tá? Nós temos aqui algumas forminhas, podem ser aquelas forminhas, essas de cupcake, de silicone ou aquelas de empadinha. A gente coloca o tomate aqui só para evitar de quando você colocar na assadeira o tomate não tombar, tá? Só para manter o tomate em pezinho, porque às vezes se você não tiver tomate suficiente para preencher a forma toda, ele pode tombar e você perder o seu recheio. Então agora nós vamos acabar de preencher os outros tomates e aí levar ao forno. É uma receita super prática, super rápida e saudável. Ótima para você levar naqueles almoços em que cada um leva um pratinho, sabe? É uma receita prática, não dá muito trabalho e é uma receita saudável e bonita. Prontinho. Eu vou polvilhar um pouquinho de orégano em cima. Você também pode colocar aqui castanha ralada, tá? Ou qualquer outra, alho triturado, tá? E agora eu vou levar ao forno para assar por cerca de 30 minutos em forno médio e pré-aquecido. Daqui a pouquinho a gente volta para mostrar como que eles ficaram, tá bom? Pronto, os nossos tomates ficaram prontos. Olha aqui para você ver como que eles ficaram bonitos. E eu vou abrir um aqui para vocês verem como que ele
fica por dentro. Essa água que você vê que solta é da desidratação do tomate, tá? Não é nenhum tipo de gordura que cai, é da própria desidratação. E agora eu vou partir um para vocês verem por dentro como que ele fica. Olha só, um tomate bastante recheado com tomate seco, azeitona. E você pode substituir esse recheio da base por qualquer outro de sua preferência. De repente, uma carne de origem vegetal, um refogado de glúten, ou mesmo um refogado de abobrinha, ou qualquer outro legume que você goste, milho verde, desde que você complete em cima com esse creme de tofu. Eu espero que você e sua família tenham aproveitado este programa, que vocês façam bom uso desta receita e que Deus abençoe vocês. Até o próximo programa.